Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Hell yeah, I'm a basshead. Fuck you, I'm getting wasted. Turning up, no turning down. Smoking on that crazy loud. Fuck you if you don't like me. I just do it like Nike. Crazy dude, I might be. Thinking true, that's likely. Never met a motherfucker like me. Cold as fuck, baby, iced tea. Rolling up on some Hennessy. Blacking out, no memories. Don't be acting out, catch felonies. That ain't me, yo, fuck jail. But if I get locked, please post bail. Cause I ain't got time to write mail. I've been making changes in my life and I feel great. Popping another pill and then I feel like I'm in outer space. We are stuck alone in our zone in this fucking race. Let's pour a drink and chill. Tell me, girl, how do you feel? I made a deal with my liver, drinking liquor. O Assault dando um tiro à toa, que a bolinha não chega e fica mas você tá vendo que não tá chegando e continua. Então ele tá entregando a posição dele até do time. Ó, tem dois embaixo de cada mata, hein? Ó o Felipe, olha lá. Não deixa ele entrar não, Ó, cuidado que ele tá na janela, hein? Vai pegar aí, ó. Eu tô cuidando.
É, partiu. Tem supressão que eu vou pro pneu, beleza? Aham. Fui, Na esquerda, fui. na esquerda. Vai. Ô, caralho. Correndo aí! Capelari, não pare! Aberto! Tá subindo o morro na contramão! Não vai querer, vai no canto esquerdo! Subindo o morro! Segura esse fixo, segura ele aí! É sniper, é sniper! Gabriel, na casa mata aqui embaixo aqui, ó. Lá, tá filmando lá na frente. Descobre! Esqueceu na arma. Peguei um. Filé. João, tem dois embaixo no chão no casa-mata aqui, ó. Tem dois embaixo no chão na casa-mata. Daqui dá. Eles estão expostos, eles não querem deixar nós avançar. Peguei um. Sai. Um já foi. João.
Morto! Continua, vai. Galerinha, vou falar pra vocês, não é fácil voltar pro respawn não, viu? Amarrar a bandagem aqui, daqui a pouco a gente tá de volta. Bora, bandagem amarrada e vamos pro game. Vamos novamente lá. Ó, tem dois nossos aqui. Vou dar uma olhada pra ver como é que tá aqui. Ei, João, casa-mata, casa-mata! Cuidado aqui.
aonde? Embaixo? Ok. Ô, Diogo. Diogo, onde estão os caras? Tá. Carregando, hein? A minha também. Mas queria ter um pouquinho daqui, velho. Já tem dois operadores aqui. Qual pneu? Na rua? Felipe tá lá na rua, lá embaixo, lá na rua, lá embaixo. Felipe tá na rua, lá embaixo, pode subir ali onde que a gente sempre sobe. Ó, o Felipe tá chegando ali no pé da estradinha, no pé da estradinha. Boa, moleque. Ali eu peguei. Tem mais outro. Felipe tá aí. Mais pra cá. Ah, ouvi lá, ele é lá. Ele tá vendo nós, tá? Tá. Rapaz, daqui dá pra tirar nele, hein? Aí. Nem ele me vê. Ele tá atrás dos galhos, então, das folhas. Olha lá. Opa, estão tirando aqui. Cuidado aí, ô Maia. Fala que subiu dois na rua, pela rua. É o Felipe, tá? Matou um, mas ele não tá. Ô. Ô, Diogo, tem na rua, hein, Diogo? Ó, tem um B aqui, ó, atrás de... Tem ninguém aqui no pé do morro. É aí mesmo. Olha lá. O Diogo tá no pé do morro, hein? E tem um ari aqui embaixo, protegendo. O ari tá aqui. Ah, o ari. Positivo. É nosso, foi, pai. O Gabriel. Ó, Mário. No pallet já tem um Gabrix, ok? Ô, Gabriel! Subir na rua, hein? Subir na rua. Atrás dos pneus aí, na sua frente, Mário. Na hora do game, os caras tem que ter cuidado aqui, hein, velho. Tá logo?
Leitinho. Leitinho que nem sobe, né? Ele toma Eu que eu vou falar pra ele. Os duas vezes que eu subi esse morro, acabou o lado, gato. Aí eu vim escondido. Fucked and drank all night. Acted all alright. Had no need to fight tonight. Hell yeah, I'm a bass head. Fuck you, I'm getting wasted. Turning up, no turning down. Smoking on that crazy loud. Fuck you if you don't like me. I just do it like Nike. Crazy dude, I might be. Thinking true, that's likely. Never met a motherfucker like me. Cold as fuck, baby, iced tea. Rolling up on some Hennessy. Blacking out, no memories. Don't be acting out, catch your felonies. That ain't me, yo, fuck jail. But if I get locked, please post bail. Cause I ain't got time to write mail. I've been making changes in